Olá, meu nome é Denildo, grupo de dança. E eu sou a Gina, grupo de dança. A gente vai fazer uma aula agora de forró intermediário para vocês. A gente vai ver nessa aula de forró intermediário. Primeira coisa, a gente vai ver um passo que a gente chama de chuveirinho. A gente vai fazer 1, 2, 3. 1, 2, 3. Estamos lá na base. Dessa base, a gente vai fazer a abertura que a gente já aprendeu. Faz a abertura. Pode ser a base aberta, pode ser só a abertura. Tá? Daqui. Fez essa abertura, a gente vai girar a dama. Mas na hora de girar a dama, as duas mãos vão ficar em cima. Indo para um lado, indo para o outro, Deixa as duas mãos em cima. Gira a dama para um lado e gira a dama para o outro. Para sair, como é que a gente faz? Mão direita fica aqui embaixo, solta, gira a dama. E acabou. Então, de novo. Dois, três. Um, dois, três. Abriu. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Parou. Chegou aqui, solta a direita, faz um giro simples da dama e voltou para a base. Fazendo de novo. Dois, três. Um, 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 dois, três. Ok? Mais um movimento intermediário de forró. A gente chama esse movimento de meia ponte. Por que é uma meia ponte? A gente vai ver depois daqui a pouco. Então a gente fez a base. Dois, três. Um, dois, três. Fez a abertura até aqui tudo igual. Aqui ainda é um giro simples, trocando de lugar com a dama. Só que a mão esquerda vai por baixo. Traz a dama e para. Sem soltar as mãos. A dama vai ficar com essa posição de braço para trás. Chegou aqui, a gente volta, desfaz o giro, sobe a mão esquerda. Chegou aqui, gira a dama e acabou. Fazendo de novo. Então fez. Um, dois, três. Um, dois, três. Fez a abertura. Um. Mão esquerda veio por baixo. Três. E aí eu volto. Um, dois, três. E paro. Cheguei aqui, trago a dama, girando. Dois, três e passo. Um, vamos direto. Um, dois, três. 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 Ok?
Outro movimento que a gente vai ver de forró intermediário é uma coroação, uma combinação de giro trocando de mão e uma coroação, bem tranquilo. Então a gente vai fazer, ó, base, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, abriu, 1. Daqui a gente vai girar a dama, giro simples, giro que vocês já viram, gira e para. Fez um giro simples, agora cavalheiro vai girar, o cavalheiro vai se direcionar para frente. Mão esquerda dele vai puxar a dama também vai para frente. Só que agora o cavaleiro vai trocar de mão. Gira e troca de mão. A minha direita pega a direita da dama. Cheguei aqui, eu vou girar a dama. Só que na hora de girar a dama agora, eu vou girar e vou pegar a mão dela com a mão por baixo para a esquerda. Dessa posição a gente vai fazer uma coisa que a gente chama de coroação. Meu braço direito vai na nuca dela. Minha mão esquerda vai na minha nuca. Fiz a coroação, voltei para baixo. Então vamos de novo. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Fez a abertura. 1, 2, 3. Giro o cavalheiro trocando de mão. 3. 1, 2, 3. Girei a dama. 2, 3. Coroa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vamos direto. Então fez, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ok? Mais um movimento de forró. Então, o que a gente vai fazer? Está lá com o nome de meia ponte invertida, mas é só um nome inventado. Tá? Então a gente fez a base. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Fez o giro que vocês já viram. 1, 2, 3. Na hora que o cavalheiro chegar aqui e pegar com a mão direita a mão da dama, a gente vai trazer do lado. Vai trazer a dama para frente, né? E vai braço direito ficar embaixo, traz para frente e gira. A gente faz a ponte, meia ponte pelo outro lado. Chegou aqui, eu vou continuar girando por ela, eu vou parar e girar de novo. Então vamos de novo, um pouco mais de dinâmica e um pouco menos complicado que a gente fez. Ó, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Abertura. 1, 2, 3. Fez o giro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vamos de novo. 2, 3. 1, 2, 3. Fez o giro da dama. 3. Girou a dama de novo do outro lado. E volta. Gira, cavalheiro. Tira a dama e encerra. 2, 3. 1, 2, 3. Mais uma vez direto. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok. Meus olhos te falam.